esquerda. Como é que vai ser este jogo com o Iliabo? Penso que, à semelhança de outros jogos que envolvem equipas, digamos, da região, vai ser um jogo bastante emotivo e em que as duas equipas, estou convencido, vão proporcionar um bom espetáculo. Duas equipas de campeonatos diferentes, naturalmente. Exatamente, o Iliabo muito mais tranquilo, porque já está praticamente apurado para os playoffs e tem condições para realizar um bom jogo, e nós, a lutar pelo apuramento, vamos ver o que é que vamos conseguir fazer. Estão lançados os dados e a equipa do Iliabo joga com o seguinte 5. Com o número 6, João Paulo. O 12, Luís Albuquerque. O 7, António Almeida. O 8, Kevin Sprewer. E o 9, John Silvia. É Carlos Gouveia, o professor de Educação Física, quem dirige a equipa do Iliabo. Carlos Gouveia, o que é que se pode esperar deste jogo hoje com o jogador? Esperemos que seja um bom espetáculo, já que a televisão dá mais oportunidades de propaganda da programa ser promovida. Né? Portanto, esperemos que, fundamentalmente... Iliabo no quarto lugar no campeonato, surpreendentemente, vão lutar por aqui? Para já, para o melhor lugar possível. Estamos no quarto, vamos ver até ao fim, faltam 7 jornadas. É importante que hoje se consiga vencer. Esperemos que em cada jogo se tenha condição para lutar para a vitória. Bem, primeiras impressões do técnico do Iliabo, Carlos Gouveia. E os dois primeiros pontos caíram para o Jogueira, que alinha da forma que eu lhe vou dizer. Com o número 4, Rui Santos. O 8, Reginald King. O 11, Alexandre Dias. O 12, Jorge Dias. E ainda o 15, Ricky Wood. A falta sobre o número 9, John Silvia. É ele quem vai para a linha de lançamentos livres para converter, ou tentar converter. Não, bola ao lado. Bola ao lado, reclamavam os jogadores do Iliabo, lançamentos livres. Entendiam que a falta havia sido feita no ato do lançamento. Assim não entendeu a dupla de arbitragem que veio de Lisboa e é constituída por os senhores Rui Valente e este senhor António Coelho. Mais 2 pontos para o número 8 da equipa do Jogueira. João Paulo. Luís Albuquerque. Assistência. E 2 pontos para o John Silvia. Oh, interceptão. Excelente, mas a bola a sair pela linha lateral. João Paulo foi quem interceptou a iniciativa ofensiva da equipa do Jogueira. Help! Inside! Outside! Help! Front! De 3. A não cair. Foi o número 15, Ricky Hood, quem executou. António Almeida. João Paulo. Luís Albuquerque. Silvia. Spiller. A lançar, a não converter. Recuperação para o Jogueira. Contra-ataque rápido. E a concretização. Mais 2 pontos para Rui Santos. O marcador. 18 minutos para que se jogue nesta primeira parte. 2 para o Iliabo. 6 para o Jogueira. Mais 2 pontos para o número 9, Jorge Silvia. São Paulo! Como vai ser este jogo? É óbvio que a equipa do Iliabo é favorita à partida. Para contrariar este favoritismo, o Jogueira tenta o contra-ataque rápido através de grande velocidade de execução, na passagem da defesa para o ataque e ainda muitos cuidados defensivos. Essencialmente com John Silvia e Luís Albuquerque. O primeiro lançamento convertido. Reginald. Mais uma tentativa. Três. Combinação de ataque pedida por Carlos Gouveia a 3. Abre, linha de passe.
Play. O lançamento, por uma vez mais, não convertida. Não convertido para Sprewer. Carlos Gouveia preocupado com o setor ofensivo da equipe. E tem que se preocupar de facto Pedro Figueiredo. A falta a cair para o número 8. A calma, Kevin Sprewer. Toda falta. O lançamento de Cuse, a recuperação para o Iliabo. Luís Albuquerque até ao final, mais 6 pontos. A 2 pontos de aumento, a equipa da casa. 6 para o Iliabo, 8 para o Jogueira. Cuse para Kim. Jorge help, Dias. Help, Kevin. Pensamos que vamos assistir a uma partida mais equilibrada do que a partida passo a repetição poderia esperar-se, porque trata-se da realidade de um derby regional e estes jogos têm sempre outros contornos que por vezes fazem com que os encontros apareçam diferentes do que se pode esperar. E António Almeida agora a converter uma penetração brilhante, aliás muito ao seu estilo. E aí está a repetição do lançamento convertido. Nós chamaríamos a atenção não só para António Almeida, que acabamos mesmo agora de ver a penetrar e a finalizar um lançamento, mas também para Brewer, na equipa de Iliabão, com o número 8, um dos atletas mais em evidência neste campeonato até o momento. De referir ainda que a equipa de Iliabão inclui o internacional Lita, um dos nossos melhores valores, quiçá da nova geração, talvez o atleta que se apresenta com maiores qualidades, com maior criatividade e mais forte em termos de lançamento exterior, a nível dos 2 ou 3 pontos mesmo. Tem sido de uma grande eficácia neste campeonato. E uma falta a cair para Alexandre Dias, reposição ao lado, para a equipa do Iliabo. E mais 2 pontos para o número 6, João Paulo. Hood para Reginald. Os dois jogadores... E nesta equipa é curioso este passo, porque nesta equipa realmente estes dois jogadores são as grandes vedetas, são os jogadores que aparecem no ranking até o momento, aparecem em maior evidência na equipa do Jogueira. E o Iliabo passa para a frente. 12-10 é o resultado neste momento. Para jogar 15 minutos desta primeira parte. Chamaríamos a atenção em especial para o duelo que irá travar entre os norte-americanos do Jogueira, concretamente o Woody e o Reginald, e o Silvia e o Brewer. Portanto, é um duelo 2-2 entre os norte-americanos, que naturalmente terá alguns atrativos. A reposição em jogo para Luís Albuquerque, o número 12 do Iliabo. São Paulo é da direita. Help, move. E Carlos Gouveia. Luís Guerra a apresentar uma zona 3-2, com uma preocupação flagrante de intervir sobre o lançamento de Lita. E até final, Jorge Dias, mais 2 pontos para a equipa dos Gueiras. Empate no marcador. Luís Albuquerque. António Almeida. Uma vez mais a recuperação de bola para a equipa do Jogueira. E a super falta quando subia para converter Rui Santos. A falta feita pelo número 6, João Paulo, assinalada de pronto por Rui Valente, o árbitro que veio de Lisboa. Não vai dar salto, que a senhora compra Rui Santos para o lançamento. Mário Fernandes dava indicações ao jogador número 11 da equipa do Jogueira.
melhores marcadores até o momento na equipa do Esgueira, do número 8, King, com 8 pontos, e na equipa do Iliabo, o número 9, o norte-americano Kevin, com 4, e também Lita, com 4 pontos. Obrigado, Pedro Figueiredo. Contra-ataque rápido, como lhe tinha dito. É a tentativa de o Esgueira contrariar a formação da casa, o Iliabo. Alexandre Dias, Jorge Dias, punho fechado para indicar a combinação ofensiva. Alexandre Dias de novo, a deixar em Hood. Agora houve ali alguma confusão, mas que acabou por ser bem resolvida por do ataque do Esgueira, apesar da bola ter quase a ser perdida, perder a sua posse. Aliás, os maus passos e uma certa desconcentração têm sido latentes neste jogo por parte das duas equipas. Há demasiadas imprecisões no passe e na recepção. Excelente esta entrada de João Paulo, o número 6, que vê na imagem da equipa do Iliabo. 16 para o Iliabo, 14 para a formação do Esgueira. Alexandre Dias tentava colocar em fundo, recuperação. Luís Albuquerque, mais 2 pontos para a equipa da casa. Um minuto de desculpe, então, pedido por Mário Fernandes, técnico do Esgueira. Um minuto para o professor Mário Fernandes, que não está a gostar da prestação nos últimos momentos da formação que dirige. Muito provavelmente ele vai tirar o norte-americano Ricky. É este quem conduz a bola. Alexandre Dias tentava ir até final. O contra do número 8. Mas em falta, diz a equipa de arbitragem. O número 8 é Brewer. Mário Fernandes pediu para suspender o minuto de tempo que tinha pedido há pouco. E José Ruivo apresta-se para entrar na equipa do Esgueira. Na linha de lance livre está o número 11. Alexandre Dias, a equipa do Esgueira. Mário Fernandes está preocupado naturalmente com as penetrações. Realmente a zona 3-2 está a ser eficaz no que se refere ao lançamento de meia e longa distância. Não tem acontecido grandes situações, grandes espaços para o lançamento, fundamentalmente Lita, mas na realidade demasiado permeável às penetrações de António Almeida e João Paulo, que já várias vezes concretizaram vários terços. O que em termos de defesa de zona não é propriamente, não abona nada em favor da maneira como a equipa do Esgueira defende. A equipa do Iliabo tenta sempre que possível encontrar no jogo um equilíbrio em relação à tentativa de jogo interior e exterior. E portanto há que contrariar toda esta flutuação tática da formação do Iliabo. Assistência para mais 2 pontos. Quem fez? John Silvia. Iliabo utilizar muito bem a transição de defesa-ataque e agora é John Silvia que finaliza, impondo o seu maior poder físico e a sua capacidade de finalização. Luís Albuquerque, Silvia. Finalmente. A ir até final. Ponto. Novamente Silvia. E agora em vez de desconto. O público que, ao contrário do que estávamos à espera, não enche por completo este pavilhão, vibra com a formação do Iliabo e tenta que a sua equipa se galvanize. Tempo de desconto para Mário Fernandes e ainda uma substituição, não é, Pedro Figueiredo? Uma interrupção de jogo e penso que José Ruivo, o número 6, vai entrar para substituir o norte-americano Ricky. Luís Albuquerque. Excelente a recuperação de Brewer e o afundante. Repare que ele vai sair aqui a recuperar e a aproveitar a mesma impulsão para afundar. Reginaldo não estava atento, não bloqueou. Mário Fernandes está muito descontente com a equipa nestes últimos minutos. Na realidade é difícil de controlar a transição de defesa-ataque por parte da equipa do Iliabo. Atenção à recuperação defensiva. Estamos a lançar precipitados demais no ataque. Vamos fazer mais movimentos. Sempre fizemos movimentos com cabecinha, os movimentos taticamente bem feitos, utilizar as situações um e posto, fazer bem os movimentos, depois lançar um confiança, não podemos falhar aquelas bolas ali, e ou participamos do ressalto ou recuperamos, não podemos ficar nas tintas. Pá. Portanto,
estamos a sofrer muitos pontos na recuperação defensiva em contra-ataque. Isso é preciso estar atento em relação à recuperação defensiva. Vamos passar na defesa individual. Dá mais alguma ajuda. Vemos o Linda, vemos o João Paulo. Bem mexido, bem agressivo. Da defesa individual por parte de Isqueira. A reprimenda de Mário Fernandes aos seus jogadores, Pinto Lopes. Pensamos que tem razão Mário Fernandes. Na realidade, o ponto forte da equipa do Iliabon tem sido a transição de ataque, o contra-ataque tem proporcionado os últimos gestos, aliás, foram todos os contra-ataques. Se a defesa 3-2 conseguiu controlar o lançamento exterior, não conseguiu a recuperação de defesa. E agora um excelente movimento do superior. Contra, é excelente. João Paulo. E está a defesa individual por parte do Isqueira. António Almeida. Uma tentativa de meter maior pressão no seu adversário. Será oportuno ouvir agora o que é que, como é que aproveitou o Carlos Gouveia este segundo tempo. Carlos Gouveia, o que é que disse aos jogadores neste segundo tempo? O Valtra, bem no essencial, disse para passe ao 5 que está a jogar do Jogueira, para denunciarmos, para promovermos alguma ajuda em relação aos jogadores mais influentes e tirarmos partido desse facto de haver jogadores menos ofensivos. Vamos ver, trocas da equipa? Não, trocas da equipa não. Trocas da equipa não houve. Nós mantivemos troca da equipa de Jogueira. O Jogueira fez uma alteração e penso que teremos de fazer uma leitura diversa, não é? Acentuar a ajuda nos momentos interiores dos jogadores norte-americanos e dar alguns passos nas posições exteriores em relação aos jogadores que possam ser menos ofensivos. Bem, técnico Carlos Gouveia, falamos do desconto tempo de há pouco. Uma leitura correta, na minha opinião, por parte de Carlos Gouveia. É óbvio que a entrada de José Ruivo proporciona a que o seu adversário direto, o seu defensor direto, possa ajudar mais sobre os postes que, na realidade, são os jogadores mais fortes em termos de eficácia, como referimos no início do jogo. Os norte-americanos do Isqueira são muito mais de 50% da equipa, quer não só em termos de lançamento, em termos de eficácia de lançamento, mas também a nível do ressalto ofensivo e defensivo. Podemos mesmo referir que, por parte de Ude, estamos na presença do melhor ressaltador da prova até ao momento. E a conseguir uma falta, Silvia, para lançar na linha de lance livre, está o número 9 do Iliabo. 24 para o Iliabo, 20 para a formação do Jogueira. Faltam jogar 9 minutos nesta primeira parte. As dúvidas de... Este número 9 já tem 10 pontos de converter este, não. Tem 9 pontos no jogo. As dúvidas de Mário Fernandes, como estávamos a dizer, sobre a inclusão de Alexandre Dias no ciclo inicial, vieram, no fundo, neste momento, ao de cima e acabou por substituir por José Ruivo. Entendemos que talvez para dar uma maior velocidade ao jogo, já que José Ruivo nos parece um jogador mais rápido, eventualmente, talvez já melhor defensor, vamos ver. Ele foi defender ali, o adversário mais forte, logo, naturalmente, será pelas suas características defensivas que ele estará em campo. Silvia. A assistência para João Paulo e mais 2 pontos. Agora quem converte é o número 12, Jorge Dias, do Jogueira. Ambas as equipas estão a falhar num aspecto primordial do jogo, no que se refere à recuperação defensiva e à luta pelo ressalto ofensivo. Estão a haver demasiados contra-ataques. Estamos a assistir a demasiados contra-ataques por ambas as equipas, curiosamente. Nova alteração à vista na equipa do Jogueira, que é Orlando Marques, possivelmente para substituir o Rui Santos. António Almeida. Não nos parece que a alteração tática em termos defensivos tenha dado resultado em proveito da equipa do Isqueira, mas estaremos Jorge a tempo de confirmar esta nossa afirmação. Pude a perder. Riba não defendeu. 3 contra 1. Sprewer, mais 2 pontos. Pude para Reginald. Jorge Dias. José Ruivo. Jorge Dias. E agora algumas dificuldades por parte da equipa do Isqueira. Ruth, a subir, a lançar, a não converter.
O último a tocar a bola foi o número 4, Rui Santos. Como diz a equipa de arbitragem, muito bem. Caiu agora um minuto de desconto para o professor Carlos Gouveia, o treinador do Iliabo. Ele terá que alterar qualquer coisa na equipa, uma vez que já está a perder por 2 pontos. 24 para o Iliabo, 26 para a formação do Esgueira. São 29, talvez seja 29, de facto. Tem que haver ali talvez uma melhoria. Falta, é uma anomalia qualquer, um elemento do marcador que não estará a funcionar. Estamos a assistir a um ressalto. Tem que voltar. Vocês têm que ter a lógica de recuperar ofensivamente para que estes lançamentos fáceis não ocorram. Tem que ter essa lógica. Falhou-se, recuperação, eles colocam sempre esse problema. Em relação sempre que a bola vai dentro, faz sempre situações de 2 contra 1 para retirar-se os pontos fortes em que está a mesma coisa no ver dentro para não permitir lançamento fácil. Mais nenhuma alteração, por enquanto. Bom, penso que temos que estar mais conhecidos no ataque e que temos que tirar partido do facto que eu referenciei há bocado, que foi dar algum espaço em relação a alguns jogadores que poderão ser menos ofensivos, mas colocar ao mesmo tempo outros problemas em relação aos mais ofensivos. Nem sempre estamos a fazer. No aspecto da recuperação defensiva, como está a dizer, estamos a deixar algumas situações de lançamento fácil que não podemos continuar a permitir. E agora, quem recuperou foi Foot, que fez mais 2 pontos. Uma bola que já tinha saído, que estava perdida, mas que Ude conseguiu ainda aproveitá-la e muito bem. E o Orlando Marques já está em campo, saiu, como tínhamos dito, o Rui Santos. António Almeida para Silvia, a sofrer falta. A falta foi de Reginald. Mário Fernandes, não resultou aquela primeira substituição, esta agora é mais uma tentativa. A substituição não resultou, não foi propriamente uma substituição, foi a defesa utilizada. Portanto, o Iliabon conseguiu contrariar bem a nossa defesa, o Zona 3-2. Através de dois contra-ataques e, portanto, tivemos que alterar a defesa e pôr jogadores que melhor interpretam esta função. O tributo ao jogador. Mário Fernandes, o técnico da equipa do Esgueira. O tributo do público ao jogador número 7, António Almeida, ele que se conta como um dos excelentes defensores do basquetebol português. Mais 2 pontos. Jorge Dias. António Almeida, que é de uma regularidade impressionante ao longo de todo o campeonato, é um jogador normalmente que pouco aparece em termos de rankings, mas que consegue ter uma certa regularidade, manter uma certa regularidade de instituições e de conteúdo basquetebolístico. João Paulo. António Almeida. E uma excelente assistência de António Almeida. António Almeida viu muito bem o corte do seu companheiro e meteu-lhe a bola no momento exato e este fez com que este ganhasse uma falta. Em movimento estavam Orlando Marques e foi ele quem fez falta sobre João Paulo. Melhores marcadores nesta altura para a equipa do Esgueira, o número 8, o King, com 10 pontos, e também o número 12, com 8 pontos. No Iliabo são os dois norte-americanos, um com 9 pontos, que é o João Silvia, e com 8 pontos também o Kevin. Lançamento cumprido. A não surtir a iniciativa ofensiva, Jorge Dias para King. A lançar José Ruivo por Orlando Marques. José Ruivo, aliás, Orlando Marques, que está a tirar partido da tal menor pressão a que está a ser sujeito, tal como havia referido Carlos Gouveia, e que lançou completamente à vontade e desta vez converteu. E o Esgueira está à frente agora. Exato, um ponto. 32 para o Esgueira, 31 para o Iliabo. Luís Albuquerque para repor em jogo na linha lateral. Peça! Spreuer. Ajuda! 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 Luís Albuquerque, a falta. Falta a cair para o número 9, Orlando Marques. Foi a segunda falta de Orlando Marques.
João Paulo. Orlando Marques que defende João Paulo. E João Paulo que é um dos jovens desta equipa do Viliaba, um dos jovens que aparece a crescer e a fortalecer quanto a nós. Esta equipa do Viliaba nesta temporada. É de referir que a equipa do Viliaba tem que talvez a grande surpresa até o momento, já que um quarto lugar representa uma posição bem acima daquela que será a sua posição teórica em termos do ranking das duas equipas presentes neste campeonato no V3. Mais dois pontos a caírem para Silvia, o número 9 da equipa do Viliaba. Jorge Dias. Orlando Marques. Em estação. Linda a ler muito bem. E a finalizar com uma mão só. Bandeja excelente. Jorge Dias. Grande dificuldade para Jorge Dias. Agora Reginald a infringir a lei dos apoios e a perder a posse da bola. Um bom enquadramento de Silvia, num contra um, o Reginald tentou um contra um, mas Silvia muito atento, não perdeu o enquadramento e obrigou o seu adversário a dar meter passos. António Almeida. Silvia. Dois pontos. E novamente o Iliabão à frente com 5 pontos de vantagem agora, 37-32. Orlando Marques tentava colocar em rude, interpôs-se muito bem a formação do Iliabo. Reposição ao lado para o número 9, Orlando Marques. Rude. José Ruivo. Engenheira com algumas dificuldades ofensivas para atacar a zona do Iliabo. Os seus pontos fortes, os seus norte-americanos estão a ser pouco solicitados. Mas vamos ouvir o que têm os treinadores para nos dizer agora nestes contextos. É Mário Fernandes. Mais um minuto para Mário Fernandes. E ao segundo minuto, pedido pelo Isqueira. Temos um resultado em cima, é o que interessa. A gente tem que manter a calma suficiente para saber tirar partido das situações. Eu estou a fazer zona 3-2, 2-3. A bola tem de girar bem por fora, tem que utilizar a penetração em drible. E não te metas aqui neste movimento, estás a meter aqui assim nas costas, procurar mais e aparecer aqui assim mais na zona do meio. Esta indicação é para José Rui. Mesmo em vantagem de meter aqui, é preciso fazer este tipo de movimento assim. Está entendido? E os outros jogadores mexerem-se bem e se houver necessidade, mesmo Orlando, onde é que está? Sim, olha, quando podes utilizar os cantos com sobrecarga de um lado para o outro, porque, temos vantagens, estão lá metidos dentro à espera que a gente lance para ganhar falta e fazer contra-ataque. Jorge Dias, atenção sempre para a recuperação defensiva, António, atenção sempre para a recuperação defensiva. Vá, vamos lá segurar bem o jogo, vamos lá embora. E Mário Fernandes chama a atenção exatamente para um aspecto que, onde Carlos Gouveia, aliás, o diálogo entre os treinadores tem sido interessante seguir neste jogo. Carlos Gouveia a dar espaço para os lançadores do Isgueira. Os lançadores de Isgueira não utilizarem convenientemente, tal como referiu agora o seu técnico, esse espaço que é concedido, e é nesta dialética que o jogo se tem mantido, e é nesta dialética que o Iliabão aparece neste momento com 5 pontos de vantagem, porque tem apostado bem no contra-ataque, tem tirado partido, como agora, numa apresentação que não é possível que aconteça, como é agora na António Almeida. Bom, Kevin! Bom! Mas como foi, para manter este ritmo? A recuperação ainda de Brewer. António Almeida. Ainda Silvia a recuperar, mas a não conseguir converter. Agora quem fez foi José Ruivo. Alguma sobranceria por parte do Iliabão. Parece-nos que se a equipa estivesse mais concentrada, talvez a diferença fosse maior neste momento. E é somente de 3 pontos, 37 para o Iliabo, 34 para o Isgueira, para jogar 2 minutos nesta primeira parte. Jorge Dias. Silvia, leva-me demasiado tempo a recuperar. Orlando Marques. Entrada no ataque de Reginald. Orlando Marques de 2. A entrada de Orlando Marques tem mesmo este objetivo, é procurar tirar partido da menor pressão, como agora acabou de fazer. Estão a ver as imagens. E a grande pressão é agora do Isgueira sobre a organização ofensiva da formação do Iliabo.
Luís Albuquerque, dois pontas, a libertar-se muito bem de José Ruivo. Luís Albuquerque a tirar partida. Vai embaixo, vai embaixo, melhor técnica individual e a conseguir desencontrar-se direto e finalizar. Orlando Marques. E agora uma má defesa de Iliabo, não se pode permitir esta entrada para a linha final. Aliás, o seu técnico não parece estar nada satisfeito com ela e vai pedir mesmo um descontento. Exatamente, é o que vai acontecer agora. E será o último para o Iliabo, já foi o último desta primeira parte, obviamente, para a equipa do Esgueira. Brewer para Luís Albuquerque. A lançar, a não conseguir converter. Orlando Marques. Interceptão para António Almeida. O Iliabo vai ouvir a reprimenda do seu treinador. Em relação digamos, ao jogo com bola, estamos a permitir penetrações fartas e, mais uma vez, na recuperação defensiva, estamos a permitir que algumas desvantagens. Vamos ouvir o que tem para dizer Carlos Gouveia. O resultado, 39 para o Iliabo, 38 para o Esgueira. O jogo está parado, o que acontece... Permitam cortar a linha de segundo, mas... O que acontece, dizia eu, é que esperava... Sejam bastante ativos, fundamentalmente, em relação às penetrações e em relação aos espaços interiores, querendo situações 2 contra 1. Temos um jogador a mais, pá, temos um jogador que podemos estar parado, São Paulo, temos que fazer explorar essa situação. Agora sim, conseguimos ouvir Carlos Gouveia e há que mudar alguma coisa. Um ponto somente, o Iliabo à frente e a posse de bola é para a equipa do Esgueira. Faltam jogar 52 segundos. É curioso como Carlos Gouveia continua a insistir no facto de ser um jogador a mais. Quer ele dizer com isto, naturalmente, que eles não estão a jogar 5 contra 4. O que ele pretende afirmar é que um dos jogadores do Esgueira, e nós não sabemos concretamente qual é, mas pensamos ser José Ruivo, será um jogador a menos no ataque de Esgueira, dada a sua menor eficácia nessa perspectiva. José Ruivo está em campo, pensamos única e simplesmente para defender Lita. Carlos Gouveia, quando falava num jogador a menos no Esgueira, referia-se a quem? Bom, não é necessário, temos não um jogador a menos em termos figurados, que penso que em termos ofensivos o jogador número 6 poderá permitir-nos dar algum espaço, pelo menos enquanto ele não influenciar o jogo. Era esse, exatamente, como tinha dito o Pinto Lopes. Exatamente. O José Ruivo. Neste momento, para o intervalo, a equipa visitante vai com um ponto a mais, 39-40. Mário Fernandes está aqui com o coração nas mãos, claro, de facto, na primeira Estamos parte. Com problemas. Já tivemos em desvantagem em alguns períodos. Vamos recuperar, nomeadamente, à custa de uma boa defesa em termos e de boa leitura do jogo. E também em termos das situações de contra-ataque, penso que estamos a jogar e a fazer o jogo que mais nos interessa. Temos é que corrigir algumas situações em termos ofensivos para podermos ter uma maior rentabilidade. Muito bem, a promessa do técnico da equipa do Esgueira, e já não é possível falar com o treinador Carlos Gouveia, da equipa da casa, numa altura em que está o intervalo e os forasteiros vão vencendo por 40-39, um ponto portanto. Mas eu penso que sim, que ainda posso ouvir muito rapidamente Carlos Gouveia, treinador da equipa do Iliabo, um comentário a esta primeira parte. Bom, penso que não terá sido um espetáculo de grande qualidade, mas está a ser um jogo emotivo, como era de prever, trata-se de um derby... Surpreendido com o jogador? Não, de maneira nenhuma, tem um jogo claramente com estas características, jogo emotivo, nós conhecemos mutuamente, digamos que talvez não estejamos a tirar partido não só da ação em termos defensivos, de alguns momentos em que podíamos tirar vantagem, ou pelo menos não deveríamos consentir vantagem que o Esgueira está a ter, na recuperação defensiva, como tenho referido, e nos momentos interiores, e no ataque temos sido menos esclarecidos, temos tentado jogar a primeira, bom, vamos ver se melhoramos em relação. Aqui ficaram as opiniões dos dois treinadores das equipas que intervêm neste jogo. E os comentários à primeira parte estão feitos, só o resultado para lhe relembrar, Iliabo 39, Esgueira 40, o intervalo do jogo. E neste momento, decorridos que estão 4 minutos desta segunda parte, o resultado é já de 50 para o Iliabo, 48 para a equipa do Esgueira. Uma alteração, há pouco tempo, da formação
do Iliabum saiu João Paulo com o número 6, entrou com o número 15, Jorge Caetano. Os restantes jogadores são os mesmos que estão em campo, os mesmos que saíram para o intervalo. É de referir a quarta falta de Superior no Iliabum, que poderá ser um fator decisivo neste encontro. Um encontro que era aguardado com alguma superioridade por parte da equipa da casa, que não tem vindo a justificar esse mesmo defeito que inicialmente nos poderíamos estar a aguardar. E neste momento, dois pontos de diferença a favor do Iliabum é uma margem escassa para permitir ao seu técnico e aos seus atletas descansarem sobre este resultado. Podemos referir ainda que a equipa do Bisgueira se apresenta a jogar com muito entusiasmo, a acreditar que pode ganhar o encontro, e esse parece-nos ser a grande diferença que manifestam as duas equipas. Maior qualidade técnica por parte do Iliabum, melhores valores individuais por parte desta equipa, mas uma maior entrega por parte do Bisgueira, que com o seu entusiasmo consegue, de alguma forma, tem conseguido, pelo menos até o momento, equilibrar a partida. Quanto aos melhores marcadores, Lita é o melhor marcador do jogo, com 15 pontos, e na equipa do Esgueiras, 8 pontos, aliás, número 8, o Reginaldo já tem 13 pontos. E Carlos Gouveia prepara já Eustáquio para substituir Brewer. E do outro lado, Mário Fernandes tem a aquecer Carlos Moutinho. Carlos Moutinho, que é um base. Jorge Caetano, a colocar em Silvia, o lançamento não convertido. Jorge Dias. E no banco do Esgueira dizem-nos que vai ser Orlando Marques. A equipa do Esgueira a perder esta posse de bola. Muito bem, pensamos que a bola é do Iliabum, não há dúvida nenhuma. Jorge Dias está fora do campo, então contato com a bola, penso que não há dúvidas, quaisquer dúvidas, acerca desta resolução da arbitragem. Excelente contra. Penetração de Jorge Dias e falta ofensiva. Muito bem tirada esta falta ofensiva. António Coelho, o árbitro que marcou a falta ofensiva ao número 12 da formação do Esgueira. A experiência de António Almeida aqui a manifestar-se exuberantemente, já que conseguiu levar a seu adversário que sabia desde a falta ofensiva, graças fundamentalmente aos muitos anos de basta que António Almeida já conta. Luís Albuquerque. Lita a tentar um contra um com o seu adversário direto, mas a demorar muito a decidir. António Almeida. Silva ainda aproveita. A não conseguir converter. A recuperação para Jorge Caetano. Mais 30 segundos para a equipa do Iliabum jogar. António Almeida. Luís Albuquerque. Silvia. Está a grande ajuda aqui dentro. Dois pontos para o número 9. Tentativa de contra-ataque rápido, a tocar a bola, ainda António Almeida, reposição ao lado para o número 15, é Pudo, da equipa do Esgueira. Ajuda lá bem dentro, vamos lá. Não vai ser a missão do Carlos Moutinho. Nada, vamos substituir o Orlando Marques, ele teve alucinado a semana inteira e eu até acordei que possa não aguentar, digamos assim, o jogo todo e... é mais uma alternativa que a gente tem em termos defensivos, é um bom defesa. É a opção de Mário Fernandes. António Almeida. Silvia completamente só, António Almeida não vê. Brewer. Silvia. A subir, a não conseguir converter. Recuperação para o Esgueira. Hood é o melhor assaltador até o momento e tem estado em evidência neste encontro. Ele, aliás, já fez até agora 10 ressaltos, aliás, 11 ressaltos. A bola ia já no seu movimento descendente quando foi tocada por Jorge Silvia. Dois pontos mais para a equipa do Esgueira e uma igualdade no marcador. Continuamos a 54 pontos. Continuamos a pensar que a equipa do Iliabum está, de alguma forma, a facilitar e esperemos que essa forma de estar não lhe seja desagradável em termos de final do encontro. E o Estácio para entrar na equipa do Iliabum. Orlando Marques. O Estácio vai substituir quem? Kevin. Por causa das faltas que ele já tem, não é? Certamente. Lita a ajudar nitidamente sobre...
os postes adversários, os pontos fortes da equipa do Jogueira, a permitir muita distância para José Ruivo, que assistiu excelentemente, penetrou, aproveitou o espaço disponível e assistiu excelentemente o seu jogador norte-americano, o seu colega da equipa regional. Jorge Caetano. Vai fazer falta o superior, o Carlos. Daniel Almeida. Vai-nos fazer alguma falta. Jorge Caetano de 3. A converter. É o segundo triplo. O primeiro tinha saído para Luís Albuquerque. Jorge Caetano, que é o nono classificado no ranking dos 3 pontos até o momento. É este, número 15. Olha esse lá, fica, fica. Olha a câmera. Ruivo. A lançar de 2, de 3, de 3 também. É o terceiro triplo deste encontro para José Ruivo. 57 para o Iliabo, 59 para o Jogueira. Atenção a José Ruivo, que sendo o jogador que teoricamente, como afirmamos há pouco, será um dos mais cotados dentro do campo. Aparece a jogar sem cometer erros, a defender muito razoavelmente Lita, que é um adversário muito difícil de controlar. E no ataque, não cometendo erros, inclusivamente, a proporcionar estes passes aos seus norte-americanos e agora a finalizar 3 pontos mais uma vez. Estará, de alguma forma, aqui um dos segredos para este resultado favorável à equipa do Jogueira, neste momento, 2 pontos. Mais 2 pontos para Sílvia. Uma igualdade a 61 pontos no marcador. Faltam jogar 10 minutos e meio. Nesta etapa complementar, jogo a contar para o Campeonato Nacional da 1ª Divisão de Basquetebol, é a 16ª jornada. Temos uma zona 3-2, por parte do Iliabo. Ajuda! Ajuda, Jorge, enquanto não tem bola. Superior com 4 faltas, ainda não foi substituído e não houve oportunidade para o fazer. Entrará a Eustáquio, que já se encontra sentado no banco. Silvia tentava colocar de novo em Superior. E agora, Silvia. 3 segundos. Mais 2 pontos para a equipa da casa. Ruivo. Jorge Dias. Vai haver um minuto de desconto de tempo pedido por Mário Fernandes. John, help. Outro. Jorge Dias. Reginaldo para Hood. Um excelente movimento de Reginaldo. Foi pena não ter concretizado, mas... O movimento foi excelente, ele ia passar, mas de repente viu que tinha espaço, emendou o movimento e procurou finalizar. E saiu um minuto para Mário Fernandes e também vai acontecer substituição. Por enquanto é Carlos Moutinho que está se prepara para entrar para substituir Orlando Mar. Vamos lá ver. Estamos a jogar, Carlos, estamos a jogar muito por fora, está entendido? Quando o Regi ganhar a posição, quando ele, nesta situação, está aqui, a bola está deste lado, quando ele ganhar esta posição, este jogador que joga a extremo tem de entrar nas costas, tem de fazer este tipo de leituras no jogo, certo? Hã? Portanto, segurar bem o jogo, segurar bem o jogo, segurar bem o jogo, dar a bola, mas depois, penetração em drible, e aqui naquela área restritiva, atirar com cabecinha, certo? Hã? Bem cuidado, certo? Penetrações. Está uma defesa muito aberta, tem de penetrar, que é para conseguir assistências e lançamentos fáceis, certo? A defesa defender bem, vamos lá. Eustáquio está já em campo. E também o número 10 da equipa do Jogueira, que é Carlos Moutinho. E entretanto, Alexandre Dias, o número 11 do Jogueira, está também a fazer exercícios de aquecimento. Saiu no Jogueira, Orlando Marques. A falta caiu para o Eustáquio. É a primeira falta. Ricky. Reposição ao lado. Para a formação do Jogueira, José Ruivo para executar. É curioso o facto de ambos os treinadores recorrerem bastante ao banco. Nós... referenciamos até agora 8 utilizações por parte das duas equipas, o qual não estaríamos à espera, em especial por parte da equipa do Jogueira, que pensávamos não ter o banco capaz de estas mutações constantes. 2 pontos
uma vez mais. Pute, quem marcou? António Almeida. Jorge Caetano. António Almeida. Luís Albuquerque, de 3. A não cair, recuperação. Jorge Dias para o contra-ataque. Carlos Moutinho. Só agora chega Rude. O ataque com 4, por aqui não. 2-3 de Iliabo. De 3. A cair, Carlos Moutinho. António Almeida. 63 para o Iliabo. 66 para o Jogueira. Melhores marcadores, nesta altura, o melhor marcador é do Iliabo, o número 9, Silvia, com 19 pontos. E Reginald King, do Jogueira, tem 18 pontos. Excelente esta penetração do base de António Almeida. 2 pontos mais para a formação da casa. A um ponto somente, o Iliabo. Vai reentrar em jogo o número 8 da equipa do Iliabo, é ele, Brewer. Tem 4 faltas, eu recordo-lhe. O Jogueira continua a aquecer o número 11, Alexandre Dias, e também Rui Santos, o número 4, um base que poderá regressar assim à equipa. Não resultou a entrada de Eustáquio na equipa do Iliabo. Jorge Dias só. A não conseguir. António Almeida para recuperar. A receber ali. A receber também o contra de Reginald. A cair a falta sobre a equipa do Jogueira. Exatamente para o número 8, Reginald. Anotou, pode ver, Rui Valente. E Rui Santos vai reentrar. E Santos, Rui Santos que entrou de início e que agora vai regressar ao seguinte jogo. Pensamos que para substituir Carlos Moutinho. Primeira tentativa não convertida por António Almeida. A segunda igualmente. E no Iliabo prepara-se também outra substituição. Paulo Neves, um base a aquecer. José Ruivo. Para o lado oposto, Carlos Moutinho. Putz. Presta, Ruivo. Olha, Moutinho. Olha a linha, ajusta. Pressão de bola, Kevin, não chute, não existe chute, não existe chute, não existe, não. Carlos Gouveia não resultou a entrada de Eustáquio. Decisão do árbitro, uma contestada. Protesta-se a decisão de bola ao ar da equipa de arbitragem. Havia terminado o tempo de organização ofensiva da equipa do Jogueira. Atrás, António! Atrás, António! Boa! Boa! Sai! A conseguir recuperar a posse de bola a equipa do Jogueira. Jorge Dias. Boa! Jorge! Kevin! Boa! Reginald. A subir. A não conseguir converter. Jorge Caetano. Para Silvia. 2 pontos. Tudo muito rápido e muito linear. Comparação defensiva deficiente para a Jogueira. Talvez esteja a ser o aspecto do jogo onde a Jogueira estará menos bem. E na frente já a equipa do Iliabo. 1 ponto somente. 67. 76. A falta a cair foi a segunda do número 7, António Almeida. Um jogo muito emotivo, não muito bem jogado, mas muito emotivo. Carlos Gouveia, a substituição do Eustáquio não resultou. Nós, de facto, ficaríamos bastante penalizados nesta parte final do jogo, com a ausência de um jogador bastante forte na pé. Vai queimar as faltas, o superior. Bom, vamos ver se ele aguenta até o jogo. A falta caiu agora para o número 4, Rui Santos.
é um objeto que apareceu no dentro do recinto de jogo. É um papel de jornal. É um jornal, exatamente. Exato. António Almeida. A colocar em Luís Albuquerque. Excelente, excelente. Esta assistência. Costas, costas para Lita. Finalizar 1 contra 0. Rude. Rude a sofrer 2 contra 1. No canto é Moutinho. A falhar um passe. A recuperação para o Iliado. Um passo longo. Longo. Para Brewer. Desconto tempo para Mário Fernandes, pedido agora mesmo. António Almeida. Luís Albuquerque, de 3. A não cair, recuperação. Luís Albuquerque, pouco inspirado hoje nos lançamentos longos. Ele que ainda há cerca de 2-3 semanas fez 9 lançamentos contra o Sporting aqui em Ilhas. Caetano para o contra-ataque rápido. Assistência para Sprewer, a sofrer falta, uma vez mais, de Rui Santos. Vai reentrar Orlando Marques. Mas, antes disso, 1 minuto de desconto tempo para o treinador do Jogueira, Mário Fernandes. Não, não. Olha, olha. Nós, quando estamos sozinhos, temos que atirar ao peito. Há jogadores que estão a ter espaço. Ricky, agora estava o Moutinho. Temos que penetrar e atirar ao peito. Estamos a começar a passar muita bola e a ser pouco ofensivo. Eu estou a defender ali dentro. Vamos ter outras soluções. Penetração em drible, vocês, já traz a confiança. Está joga lá mais perto do centro. O Ricky vem cá mais fora. Contra o atenção forte na defesa. Não se perde no ataque, é? Ataque. Não arrisca de espaço. Quem sai por entrar o Orlando Marques? Vai o Carlos Moutinho. Carlos. De novo a troca. O número 9 pelo número 10. Entra Orlando Marques. Sai Carlos Moutinho. Carlos Gouveia, alguma substituição, alguma alteração no esquema? Para já, vamos ver se somos mais batidos no ataque. Defensivamente, penso que já estamos a colocar alguns problemas. No ataque, vamos ver se conseguimos estar mais batidos e criar situações mais fáceis. Continua a ser uma preocupação a situação defensiva. Pelos vistos, um problema que preocupa os dois técnicos. 69 para o Iliavo, 66 para a equipa do Jogueira. 4 minutos e 30 para jogar. A ficar curto este lançamento de Silvia. Silvia, que até ao momento da segunda parte já concretizou 10 pontos, sendo um dos atletas mais em evidência neste segundo período. E o melhor marcador com 21 pontos. Silvia é o melhor marcador do jogo. Silvia, o norte-americano, que em particular evidência hoje aqui, em especial no ataque, já que defensivamente ele recupera bastante mal. António Almeida. Jorge Caetano, António Almeida. Sprewer, Luís Albuquerque, Caetano, Sprewer, de 3, não, de 2, 71 para o Iliabo, 68 para a equipa do Jogueira. Mário Fernandes chamou a atenção dos seus atletas e aqui temos uma situação para a qual ele vinha chamar a atenção, para o facto de os seus atletas terem situações de lançamento fácil e não estarem a concretizar. De 3, agora Orlando Marques. A equipa do Jogueira a procurar explorar as zonas mais próximas da linha final para o lançamento, já que aí são as zonas vulneráveis desta defesa do Iliabo. Igualdade no marcador, a 71 pontos. Tapinha de Sprewer, falta. A falta a cair para o número 15. Foi pena esta falta de Wood, já que o Reginald fez o excelente contra. É a terceira falta do Wood. Para os lances livres, o outro número 8 da equipa adversária. Até o momento, Brewer. 19 pontos marcados. Brewer, que até a esta jornada do campeonato tinha feito 24,8% de lançamento, em termos de lançamentos totais.
Primeiro lançamento livre convertido. O segundo também. Não é uma especialidade deste jogador, lançamentos livres. Aliás, é um dos poucos fatores que não intervém no ranking dos 10 melhores. Ele que aparece nos 3 pontos, nos 2 pontos, mas não aparece nos lançamentos. Recuperação importantíssima de Luís Albuquerque. 2 minutos e 50 segundos para jogar. Elisa a tentar jogar um contra um, agora defendido por Rude. Caetano. Luís Albuquerque. O 3. A cair desta vez. Contra-ataque. Rude. 2 pontos. Excelente o lançamento de Lita, mas suficiente a recuperação. A pressão sobre a bola na linha final e a respectiva recuperação que permitiu logo os 2 pontos através do passe-bola. Agora uma falta. Falta a cair sobre Jorge Dias. É a tentativa de pressão para ganhar a posse da bola nestes momentos finais do encontro. 2 minutos para jogar. O Iliabum poderia ter resolvido o encontro, ou melhor, poderia ter dado um passo decisivo para a sua resolução, mas após consentir este passo, este contra-ataque, permitiu na mesma o equilíbrio, tendo 3 pontos de frente apenas. Vai sair Rui Santos e Brás de Ruivo no jogar. Embora nos fique algumas dúvidas sobre se não terá havido falta ofensiva, eu penso que se poderia considerar os 2 pontos, mas falta ofensiva cairia sobre o número 15. É, falta ofensiva fosse marcar aqui. A 1 ponto, a equipa do Jogueira. Apenas de vantagem para o Iliabo, um posse de bola para a equipa do Isgueira, segundo tempo para a equipa do Iliabo, e vamos ver o que Carlos Gouveia nos tem para mostrar neste segundo tempo. Falta 1:37 para jogar. Não chute. Passamos em relação ao ataque. Vamos ver, são 7 faltas. Fake, all time, fake, and pass. Easy pass. Lita, a mesma coisa, tá? Pintar, equilíbrio para fazer um passo simples. Para jogar 1:37, 76 para o Iliabo, 75 para o Jogueira. Pertença da bola para a equipa visitante. Substituição no Jogueira, saiu Rui Santos. Foi com a missão de se preocupar com os ressaltos que Lita está a ganhar. Reentrou de facto Ruivo com o número 6. Fute. Jorge Dias. Ruivo. Rude. Permanece a defesa zonal por parte do Iliabo. Uma defesa embora adaptada. Reginal. Jorge Dias. Rude. Agora sim, agora sim. Bela circulação de bola. Marca. Agora sim, com mais pressão, mas a contar os 2 pontos. É óbvio, a bola não entraria. Pensamos que a bola não entraria e superior ao interceptá-la no seu percurso descendente, permitiu os 2 pontos de Jogueira. Jorge Caetano. O Jogueira na frente, a 1 ponto. 54 segundos apenas para jogar. Luís Albuquerque. William terá que converter neste ataque. A falta de Ruivo. Um mais um. William terá que procurar a vantagem e mesmo assim não será fácil controlar este jogo, já que a posse de bola vai pertencer à formação do Jogueira depois destes saltou! No caso de converter os 2, não é? Ele pode. Está a pedir atenção ao ressalto Mário Fernandes. Primeiro lançamento convertido. Boa. 77 igual, tudo 7 no marcador. Vamos, atenção ao ressalto. Uma curiosidade, Pedro Figueiredo. Jorge, atenção a receber a bola. E mais um 7, faltam 47 segundos para jogar.
dois lançamentos convertidos por Luís Albuquerque. Um ponto para o Iliabon, 46 segundos. Para jogar. Sobem ainda 15 segundos para que o Iliabon toque. Naturalmente a equipa de esquerda vai controlar a posse de bola, tentar jogar nos limites dos 30 segundos, mas o Iliabon ainda terá a sua chance. Não jogou. Marques. Mas ganharam agora os jogadores do Jogueira mais uma posse de bola. Justa, agora sim, o jogo pode terminar com o Jogueira. Vamos ver o que é que está reservado para o último ataque do Jogueira. A ganhar, ganhar, porque o Iliabon está à frente de um ponto. É preciso marcar. Grande pressão. Pô, naturalmente será a Reginaldo que vai tentar finalizar. Vamos ver. É o norte-americano, com maior capacidade ofensiva. Ruivo. Temos falta. O jogo a terminar. Um ponto de vantagem para a formação do Iliabo. 78-77. E a reportagem lá embaixo? Carlos Gouveia, uma vitória difícil. E jogou-se até o último segundo deste encontro. Como é que virou a partida? Bom, de facto, perdia já um jogo bastante difícil. Digamos que as expectativas em relação a isto não ultrapassam. Foi mais difícil do que eu pensava. O Jogueira tem uma excelente equipa, um grupo equilibrado. E está de parabéns, penso que fomos mais felizes desta vez, porque nesta fase final foi claro que qualquer das equipas podia ter e pode ganhar. Bem, a justiça feita pelo técnico do Jogueira, do Iliabo, Carlos Gouveia. Vamos agora ouvir também o treinador Mário Fernandes. Foi visto o último momento livre. Para já a saudação aos jogadores. Por parte do Luís Albuquerque, que deu este resultado, 78. Mário Fernandes, a sua equipa veio hoje aqui complicar a vida e de maneira ao Iliabo e quase conseguiam vencer. Sim, apostávamos claramente em ganhar o jogo, porque conhecemos bem esta equipa do Iliabo. A pena foi que, sobretudo, estes jogos decidem-se em momentos finais e neste jogo não fomos capazes de encontrar aqui a melhor solução nesta última oportunidade que tivemos para lançar, porque com certeza que podíamos ter vencido o jogo. O campeonato pode fazer o Jogueira a partir de agora? O Jogueira está numa posição difícil, estamos a lutar pelo apuramento para os playoffs. É um facto que é difícil, temos a consciência que é bastante difícil, mas vamos continuar, até porque temos um calendário que nos permite pensar que temos possibilidade de nos apurarmos, e penso que com o que ficou aqui hoje demonstrado temos todas as condições para fazermos uma ponta final boa ao nível daquilo que somos capazes. Isso é que é importante. Mário Fernandes, treinador do Jogueira, equipa que discutiu o resultado hoje até o último segundo, 78-77. O Jogueira quer mesmo apurar-se para o play-off do Nacional de Basquetebol da Primeira Divisão. Um último comentário, pessoal. Pensamos que Mário Fernandes está também de parabéns. Embora tenha perdido, pensamos que fez uma gestão muito correta dos valores de que dispõe, fez uma gestão do jogo bastante boa, colocou grandes problemas à equipa do Iliabo, que naturalmente a equipa do Iliabo os conseguiu resolver através da melhor valia individual dos seus atletas, já que também tirando partido do fator casa, que é sempre importante, em especial nestes momentos decisivos, e naturalmente que acabou por vencer a equipa que à partida era dada como favorita, justificou esse favoritismo, sem, no entanto, ter demonstrado mais dificuldades do que aquelas que estaríamos à espera. Trata-se de um derby regional e, como tal, acontece exatamente isto muitas vezes, um conhecimento profundo dos treinadores acerca dos adversários e, naturalmente, o equilíbrio a surgir onde ele parece que à partida não tinha lugar. Daqui de Ilhavo é tudo e vamos passar para